Está chegando o dia do lançamento do filme mais esperado do ano, Mercado Sangrento, um filme de Aderson Prates, o mesmo diretor dos primeiros filmes de Teófilo Ottoni, Submundo e Letras do Crime. Mercado Sangrento, no dia 6 de janeiro, às 20 horas e 30 minutos, no Expo Minas. Você não pode perder.